ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia resgata bebê que mãe teria trocado por uma dose de cachaça na Manaus Moderna. Em Humaitá, interior do estado, criança desaparece depois de canoa afundar no Rio Madeira. A Assembleia Legislativa suspende lei que aumentou o ICMS e o preço da gasolina pode baixar. Preço do gás de cozinha sobe pela segunda vez em menos de um mês. Feira Norte do Estudante é aberta na capital e deve receber 40 mil alunos. E incêndio destrói parte de prédio comercial na Compensa, Zona Oeste da capital. O Jornal em Tempo de hoje já está no ar. Boa noite. A polícia resgatou hoje o bebê de 5 meses que estava desaparecido. E as investigações apontaram que a mãe tinha trocado a criança por uma dose de cachaça. A pequena Ana Beatriz Freitas foi resgatada pela Polícia Civil hoje de manhã na Zona Leste de Manaus. Ela estava na casa desta auxiliar de serviços gerais. Eu encontrei ela com a mãe estava meio embriagada. Então ela estava com hematoma. As pessoas me disseram que ela tinha caído com a neném. E a neném estava com hematoma no rosto. Quando eu achei a neném, realmente ela estava com hematoma no rosto, machucada, com fome. E eu passei a conversar com ela e perguntei dela se ela me daria neném, que eu passaria a cuidar da neném como se fosse minha filha. Sem pensar duas vezes, ela realmente me entregou a neném. A criança havia desaparecido na área da Manaus Moderna, no centro da capital. Mas hoje, a polícia descobriu que a menina, na verdade, havia sido entregue para outra pessoa há 2 meses. A polícia disse que aqui na delegacia, a mãe apresentou várias versões sobre o sumiço da criança. Uma delas foi a de que havia trocado a filha por uma dose de bebida alcoólica. Inicialmente ela disse que havia passado mal por uma crise de epilepsia e alguém teria pego seu filho, né? Depois ela já disse que trocou essa bebê por uma dose de corote, de uma dose de bebida alcoólica, uma dose de cachaça e teria entregue possivelmente essa criança a um casal morador de rua. Diligenciamos novamente, confrontamos ela com informações dos moradores da área de que ela não havia entregue para o referido casal, ao que ela finalmente admitiu que havia trocado por uma dose de bebida alcoólica essa bebê e que... mas ela disse que não sabia para quem. A mãe biológica da criança é alcoólatra. A mulher que levou Ana Beatriz para casa disse que não deu nada em troca. A menina já havia até recebido o nome de Maria Vitória. Eu quero a Maria Vitória como minha filha. Então, se eu puder conseguir a guarda da Maria Vitória, eu levanto a minha mão para o céu e agradeço a Deus todos os dias. Porque ela realmente vai ter uma mãe. Uma mãe do lado dela que vai lutar por ela pro resto da vida. Mas para a polícia, auxiliar de serviços gerais, nem a mãe biológica podem ficar com a criança. Ela será encaminhada para entrar com esse pedido aí de guarda temporária e possivelmente, se ela intentar, por intermédio da Defensoria Pública, o processo de adoção. Mas aí realmente já fica, será acolhida essa criança, né, num lar, num acolhimento, para que fique à disposição do juizado, para que decida aí o seu destino. A mãe de Ana Beatriz foi indiciada por entregar filho mediante pagamento ou recompensa. Ela foi liberada para responder em liberdade. Professores municipais querem que os vereadores abram uma CPI para investigar a aplicação de recursos do Fundeb. Eles voltaram a protestar hoje em frente à Câmara de Manaus. Indignação e revolta. Por volta das 8 da manhã, mais de 400 professores protestavam em frente à Câmara de Manaus. Eles querem a exoneração do secretário da Casa Civil, Arthur Bisneto, e da secretária municipal de Educação. Nós queremos um posicionamento do Poder Legislativo acerca das acusações públicas feitas pelo chefe da Casa Civil e pela secretária municipal de Educação e também pelo prefeito, de nos destratar e nos desrespeitar publicamente. Além disso, a manifestação pedia a abertura de uma CPI para investigar a aplicação dos recursos do Fundeb. Segundo o presidente da Câmara Municipal de Manaus, o vereador Wilker Barreto, a abertura de uma CPI para monitorar as verbas destinadas à educação não deve acontecer. Isso porque ele acredita que as manifestações tenham interesses políticos. Eu sou muito claro, eu vejo muitos atores
políticos, ex-candidatos à frente do movimento, a causa de melhoria da educação, defendo. Mas também me preocupo quando eu vejo, de forma muito clara, boicote à IDEB, boicote à Prova Brasil, ou seja, eu acho que o interesse da coletividade, ele tem, da educação, tem um parâmetro. No fim da manhã, uma comissão de professores reuniu com o presidente da Câmara para apresentar as reivindicações. Durante a reunião, o presidente disse que a exoneração dos secretários não cabia à Câmara, mas disse que apoia mais transparência na aplicação das verbas. A Assembleia Legislativa revogou hoje o aumento de 2% do ICMS, o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. E com isso, o preço dos combustíveis deve diminuir. A repórter Priscila Gama tem outros detalhes, Priscila. É isso mesmo, os deputados revogaram o aumento de 2% da alíquota do ICMS para combustíveis e bebidas. Os produtos foram considerados supérfluos pelo governo do estado. Esse assunto tem sido alvo de polêmica aqui na Assembleia, porque divide opiniões. Enquanto uns deputados são a favor, outros parlamentares entendem que a aprovação do aumento deve prejudicar a economia local, principalmente quando se refere aos combustíveis. Ao longo dos meses, o consumidor se deparou com vários aumentos. Prova disso é o preço atual do litro da gasolina, que custa em média R$ 4,25. Inclusive, o Sindicato dos Revendedores de Combustíveis já chegou a afirmar que um dos motivos do aumento nos preços é a cobrança dos impostos. Outro tema discutido aqui foi a inspeção ambiental veicular, que acabou suspensa por unanimidade pelos deputados. E isso foi até mesmo uma recomendação do Ministério Público do Estado. Também foi suspensa a exigência de inspeção técnica para carros de aluguel, como por exemplo os táxis. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Priscila. E uma criança está desaparecida no Rio Madeira, próximo ao Maitá, no interior do estado. A repórter Mariana Rocha traz mais detalhes dessa história para a gente, Mariana. É isso mesmo, segundo testemunhas, o acidente aconteceu por volta das 7h45 da noite desta terça-feira. Nathalie Ferreira Rodrigues, de 4 anos de idade, estava em uma canoa com a família que tinha saído para pescar no Rio Madeira, nas proximidades do município de Humaitá, interior do Amazonas. A embarcação virou, afundou com a forte correnteza. Na canoa tinham 4 pessoas, sendo 2 adultos, uma criança de 8 anos de idade, que foram resgatados por um canoeiro que passava pelo local na hora do acidente, e também Nathalie, que foi arrastada pela correnteza. O canoeiro afirmou que o pai da menina, ainda muito exausto, disse que tentou salvar a filha, tentou segurar Nathalie, mas infelizmente não conseguiu. Garimpeiros no local mergulharam para procurar Nathalie, mas sem equipamentos e também sem experiência, não tiveram sucesso nas buscas. Uma lancha da Marinha está no local, a área está interditada e homens do Corpo de Bombeiros iniciaram as buscas por Nathalie na manhã desta quarta-feira. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana. Daqui a pouco o preço da botija de gás sobe pela segunda vez só este mês. Voltamos já.